What if I say I know, you know? What if I told you I like you? We stay, we go. What if I told you I like you? I know, you know. I tried so hard and got so far, but in the end it doesn't even matter. A coisa que o Tossa tá mamãe, que a mamãe é apaixonada, quem que é, hein? Fala. Sou eu. Mãe, eu tô ficando muito famosa. Só um pouquinho, por quê? Mas se eu continuar falando com as pessoas, eu tô ficando muito famosa. Mas e se você ficar muito famosa, o que, que você vai fazer? I just want you back. Mostre alguma coisa que você tem em casa que provavelmente mais ninguém tenha e que você acha muito legal. Gente, aqui em casa todo mundo é muito feliz. Meu filho adora quando eu filmo ele, ó. Esse filtro é muito... Sobe, desce, para, depois joga na minha cara e faz pat, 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 pat. Gente, às vezes me custa acreditar que fui eu que fiz. Eu paro e fico assim: será que saiu de mim mesmo? Inacreditável. Mais uma vez a ira contada loucura. Mas se o desejo é quem vai levar a culpa. Cadê seu marido, mulher? Tá lá no jardim. Tá não, eu passei por lá agora, não tá. Você cavou. Água não machuca, sabonete não belisca. Vai tomar banho e tiriza. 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 Tô bebendo pra esquecer, mas eu só faço lembrar se eu contar a mim. Mostre alguma coisa que você tem em casa que provavelmente mais ninguém tenha e que você acha muito legal. Sobe, desce, para, depois joga na minha cara e faz pat, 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 pat. Precisa estar nem aqui quando eu acordar. Foi mais uma noite a ira contada loucura. Mas se o desejo é quem vai levar a culpa do cabelo bagunçado. I just want you back. I'm running to your side. Flying my white flag. My white flag. Com vocês, meu estresse diário, minha falta de paciência e minha perca de memória.
Eu tô com raiva de vocês porque vocês não deixam um coraçãozinho pra mim e nem coloca comentário, nem apertando mais aí. Eu sigo quase todos vocês aí nesse TikTok, mas vocês não me seguem. Lá, Laura, cadê a bebê gotosa de mamãe? Ih, Lala. Que isso, que sorrisão. Tem roupa pra lavar? Tem. Tem louça pra lavar? Tem. Tem banheiro pra lavar? Tem também. E a gente tá como? Aqui. E já que cê me chamou de bebê, eu tô aqui na sua porta. Me adota, quero carinho. E nessa cama eu sei que tem de sobra, me adota. Ah. E já que cê me chamou de bebê. Espelho, espelho meu, existe alguma maldita TikToker mais bonita do que eu? Sim, senhora rainha. Identifique-a! Exclua a conta dela imediatamente! Se essa vida fosse um filme, eu dava pausa nessa cena. Te olhava de cima pra baixo. É como se morasse um céu dentro de um beijo seu. É como se jorrasse mel dentro das suas palavras. É como se existisse um mundo só pra você. Se a vida fosse um filme, eu dava pausa nessa cena.
te olhava de cima pra baixo. Não precisa estar nem aqui quando eu acordar. Foi mais uma noite aí na conta da loucura. Você é a luz que ilumina meu dia. Você é o motivo da minha canção. Mistura de paz com amor e alegria. Você tem a chave do meu coração. E que era amor quando te achei em mim. Chegou, vamos!